celular tá filmando. Tá filmando aí, Ed? Sim. Vocês filmam aí, gente? Essa luz não tem quase tato, não. Tá tentando ver isso, não sei. Não, segura não, moço. Tem que voar. Não quero ir, gente. Quero ficar contigo. Pode ir? Uhum. Tá filmando? Então. Vamos pra lá pra baixo. Vamos, meu irmão.